Alô você, meu nome é Arilda de Oliveira, fundadora do Brasil Fest, que este ano está celebrando os 10 anos de festival. Todos que têm paixão pelo Brasil estão convidados a participar dia 21 de julho aqui na esquina de Santa Clara e Caledônia, no Erasport Park. Conto com vocês, Feel the Passion, Brasil Fest. Brasil Fest!